boa noite, boa noite. Primeiro dia do ano, já passou, graças a Deus deu tudo certo. Acabando de chegar do Rio Preto. Um pouco cansado, mas tudo bem. Estrada parece estar com mais buraco do que antes. Início de noite chuvoso, tá meio chuviscando. O trânsito tá começando a ficar meio complicado. Tava um trânsito tranquilo até hoje de manhã, mas agora tá. Parece que todo mundo já tá voltando. Férias. Segunda-feira volta tudo normal, aquele trânsito caótico.